que é de 39%, vai aumentando conforme o INSS vai pagando as parcelas, que hoje é de R$ 865. Um total dá cerca de R$ 3.085. Mais o auxílio alimentação, que aí depende do tribunal a que ele pertence, Mais ou menos. varia entre R$ 360 a R$ 590. 360 no TRT, 590 na Justiça Federal no TRE. Quais seriam os principais descontos? INSS não é Seguridade Social, 11%, e mais o imposto de renda. Em torno de imposto de Vai renda. depender da tabela, né? Depende da tabela, mas isso leva quase 30% Do salário do dele, né? salário dele. Qual é o máximo que ele pode ganhar como técnico? Daria 5.500 bruto, aí líquido deve dar um desconto aí bem alto de Então, R$ 800. bruto, em torno de 5.500. Isso. Líquido deve dar uns 4.700, 4.600. O analista começa ganhando quanto? Daria uns 5.700 por aí. Tá. E agora vamos falar então do analista C15, que é o último final de carreira. Lugar, final de carreira. É. Daria uns 8.800 reais, 8.700. Do A1 técnico ao C15 técnico, quantos anos? São 14 anos. Em 14 anos ele consegue pular, que seria hoje, bruto, de 3.500 para R$ 5.500, bruto. E o analista, do A1 para C15. São 15 referências, então como ele ganha uma a cada ano, 14 anos também. Todos os anos é obrigatório que ele tenha. Não, não é obrigatório. Como funciona? Funciona o seguinte, ele tem um sistema de avaliação que ele tem que passar por essa avaliação. Se ele não passar, ele não ganha referência. Passando. Passando, ele ganha, automático. Anualmente, 90, 95% das pessoas passam. Quem não passam, passa, por exemplo? Depende, a gente tem casos e casos. Há casos realmente de pessoas que são avaliadas com insuficiência de desempenho. A gente também tem os casos de perseguição. Assédio moral. Assédio moral. Você pode ter um chefe que te avalia. Tem muito assédio moral hoje? Existe. Vamos explicar primeiro o que é assédio moral. Assédio moral é qualquer perseguição justificada de um superior para um inferior hierárquico. Tem coisas muito doidas, sabe? Simplesmente o Dá um exemplo. O superior hierárquico não vai com a cara do inferior. Acha que aquele inferior, que aquele subordinado, não trabalha contento. Aí a gente vai pegar, por exemplo. Tem que pegar cafezinho, por exemplo, Isso, configura, com certeza. Mas tem casos assim piores. Nós tivemos um caso, não vou dar o nome, claro, de uma servidora que foi reprovada no PROGED, que é o processo de gestão e desempenho da Justiça Federal. E aí a avaliação foi extremamente subjetiva. A gente pegou a avaliação dela e foi contestar lá no recurso. E estava dizendo o seguinte, que ela chegava atrasada, que ela faltava, e a gente pegou a folha de ponto dela. E a folha de ponto dela, assinada pela superior dela, estava toda no horário correto, não tinha nenhum atraso, não tinha nenhuma falta. Falei, mas como é que você fala que ela teve atraso e faltou, se aqui na folha de ponto está tudo correto? E a folha de ponto assinada por você. E como o servidor, a servidora pode acompanhar essa folha de ponto? Fica nas mãos do chefe ou ela... Não, assina? Mensalmente a pessoa assina e vê. Então, quando houve o PROGED, tem uma cláusula que é atraso, se teve atraso ou não, falta, se teve falta ou não. E ela colocou como se a servidora tivesse. O que a servidora fez? Pediu aos recursos humanos a folha dela, que inclusive serve para o pagamento. Se ela tivesse faltado, tinha que ter tido desconto. É verdade. Aí falou assim, olha, não bate. A avaliação que você me deu, com o que você está dizendo que você usou para me reprovar, não bate. E aí ficou claro que o critério era subjetivo e havia simplesmente um desgaste pessoal, uma não gostava da outra. Então a questão, assédio moral é muito abrangente. Vai desde de uma diferença de crença religiosa, uma diferença de percepção do mundo, um simples não gostei da sua cara. Ou então até uma cantada de chefe. Aí já além de assédio moral, configura assédio sexual. A gente não tem muitas denúncias desse tipo na Justiça Federal. Não estou dizendo que não exista. A gente não tem muitas denúncias desse tipo. E se tiver, o sindicato entra, a gente entra de sola na porta. A gente não tem problema com a questão de assédio moral. Nós temos dois casos gravíssimos ano passado, gravíssimos. Um de uma ex-diretora do Centro Cultural da Justiça Federal, que a gente conseguiu afastar. De 21 servidores, 19 assinaram pedindo para se afastar. Moral. Assédio moral. Pedindo para ela se afastar, ela humilhou uma funcionária, nem uma servidora do judiciário, uma funcionária terceirizada, para a gente pouco importa. Humilhou essa pessoa e nós entramos com o pé na porta e nós pedimos. Isso é muito comum, principalmente, deve ser muito comum, principalmente, na fase do estágio probatório. O estágio probatório é maior. Mas a pessoa que comete o assédio, a pessoa que tem a prática do assédio, ela não
diferencia muito se você está em estágio probatório, se tem 20 anos de justiça. Sim, mas ela deve se valer do medo do servidor em ser reprovado no estágio probatório, não é verdade? Sim, mas a pessoa que tem esse mando, ela usa vários subterfúgios para conseguir. Por exemplo, na Justiça Federal, nós temos as funções comissionadas, que você recebe, além do seu salário, a função. Ela usa a função comissionada como carta de negociação. Olha, se você não está gostando da maneira como eu estou gerindo isso aqui, eu te tiro a função. E as pessoas muitas vezes abaixam a cabeça porque não querem perder suas funções comissionadas. Então, nem sempre é só o quem está em estágio probatório que sofre assédio moral. Talvez quem está em estágio probatório se cale mais. Perfeito. Mas o assédio moral, quem tem perfil de assediar, ele não faz muito essa diferenciação, não. Nós tivemos dois casos gravíssimos no ano passado. Esse foi o Centro Cultural, que nós conseguimos afastar a ex-diretora, e tivemos o caso de uma juíza. A juíza, que era titular da Vara Federal de Angra dos Reis, nós tínhamos 11 servidores, 9 pedindo licença médica, porque não tinham mais condições psíquicas de funcionar, de trabalhar com aquela juíza. E hoje ela está afastada do tribunal, a gente espera que ela seja punida. Aqueles que se sentirem de alguma forma prejudicados... Procure o sindicato. Pode procurar o sindicato. Sindicato não tem medo. Sindicato. Existe alguma parceria entre o sindicato e um determinado departamento da Justiça Federal, de um órgão específico que possa cuidar de uma avaliação de um caso concreto sigilosamente? É a pergunta. Olha só, a gente tem um grande problema. A grande verdade é o seguinte. No judiciário, a gente tem um problema do assédio, porque muitas vezes a questão corporativa fala muito alto. Então, quando você denuncia, por exemplo, um diretor de secretaria, a gente tem mais facilidade. Quando denuncia um magistrado, é mais complicado. Porque, muitas vezes, o magistrado que não tem essa conduta de assédio, quando vê que a denúncia é contra um outro magistrado, ele tem inúmeras reservas. Então, por exemplo, nós temos a corregedoria. Nós encaminhamos denúncias às corregedorias, né? É um dos caminhos, mas nem sempre a corregedoria age a contento. Então, por isso é que o assédio no judiciário se perpetua. Esse problema do sentimento corporativista de alguns juízes, não de todos. Não existe nenhum órgão específico. O que a gente faz, a gente denuncia a corregedoria. Se não der certo, a gente denuncia aos conselhos. Mas o sindicato, então, ele se restringe a denunciar. A corregedoria não pode fazer um trabalho... A corregedoria é independente. O sindicato faz a denúncia e acompanha. Se a corregedoria não tomar nenhuma medida, entra com ação, denuncia no Ministério Público, denuncia no CNJ. Conselho Nacional de Justiça. Denuncia em tudo quanto for lugar, até se conseguir. Ok. O CCJUF é a favor ou contra a PEC 02 e a 54? Eu acho que o CCJUF... Projeto de emenda constitucional, o chamado Trem da Alegria. O CCJUF, eu acho que, sem dúvida nenhuma, talvez junto com os sindicatos de Goiás, todos os sindicatos da federação são contra as PECs, todos. Mas eu acho que o do Rio de Janeiro e de Goiás se destacam no trabalho contra a PEC. Por quê? Porque eu acho que são os que mais divulgam materiais, mais tentam mobilizar a base, mais questionam, mais protestam. Hoje em dia nós temos reuniões com concursados, está tentando chamar um ato contra a PEC. No dia 5 de outubro, que nós denominamos um Rio contra a PEC 02, a gente está procurando a OAB, está procurando a CUT, procurando deputados, procurando a sociedade civil. A nossa ideia é realmente fazer força para derrubar as PECs, porque a nossa ideia é a seguinte: existe já uma associação de requisitados e que tem berrado muito. Tem um amigo meu que até brinca, fala: esse governo parece uma maternidade. O bebê que chora mais, ele vai lá e atende. Bem, se os requisitados estão chorando, nós vamos chorar muito mais. Então a gente tenta fazer o que agora? Chamar todos os nossos servidores, chamar a sociedade civil em geral, chamar os concursados para fazer um grande clamor e derrubar as PECs. A gente tem já um grupo permanente, que a gente se reúne de 2 semanas, tentando inclusive viabilizar a entrada desses concursados nos seus órgãos respectivos, né? Lógico, tudo da maneira legal, nada ilegal, nada. Ficar fiscalizando e vigiando se os tribunais estão chamando a contento e tentar derrubar essas PECs, porque essas PECs são atentatórias e são perigosíssimas para a sociedade brasileira sobre diversos aspectos. Vamos entender melhor. A PEC 02. Qual o risco da iminente aprovação lá no Congresso Nacional? É o mesmo da 5457, é o mesmo. Qual? Se você aprova a PEC 02 ou a 5457, primeiro, alguém sabe qual vai ser o rombo da Previdência? Você considera esses servidores que são de outros órgãos, que nunca contribuíram para o regime, por exemplo, do Judiciário Federal, ou para o regime do Executivo Federal, ou para o regime do Legislativo, sem nem amanhã ou depois
funcionários aposentados integralmente desses órgãos? Então vamos... Já